Bom, eu estou emocionado, vocês já viram, né? Uma casa que eu fiquei uns 25 anos, mas sempre sem deixar o cordel, né? Na parte administrativa, mas sempre viajando e declamando e trazendo poetas aí, e fazendo shows aí na Casa do Sertão, etc, etc. Bom, o seguinte, eu podia fazer um cordel moderno. Garotinho do cordel mesmo apresentou o WhatsApp, mas é necessário também que a gente veja as raízes, né? Então, por exemplo, eu tenho um japonês que ficou roxo pela mulata, que já passou na televisão japonesa e veio especialista de lá para me entrevistar e tal, e levou um especialista daqui do Brasil para lá para o Japão para ensinar isso, porque japonês é uma coisa. Na hora que você fala japonês, eles se ligam logo e procuram, vamos dizer assim, ver o que é. Porque é uma cultura isolada no mundo, insular, claro, que é uma ilha. Então, eles querem se comunicar com o mundo. Mas não vou falar esse folheto, não. Vamos um folheto antigo, né? Esse é o japonês ficou roxo pela mulata. Mas vou falar um cordel antigo, como minha amiga idolatrada aqui.